てる感もある。Eu acho que não é impossível. Ambiciosa, ambiciosa. Eu acho isso uma qualidade. Acho. Você tem que querer para um dia poder, né? Eu tenho que começar tá vendo? De começar em algum lugar. Tem que começar em algum lugar. Tem que ser viciada por Deus, né? Você, por exemplo, você conhece a Gisele Bündchen, você sabe do trabalho dela, etc. Que tipo de cara você gosta dela? Qual é o carão que você gosta dela? O que você faria para aparecer? Me mostra se você tem chance de ser uma Gisele Bündchen. E sentado em pé. Como em você pé. Quiser, eu prefiro de pé, porque... É, eu faria. Meryl Streep, com certeza. Oh, a gente sempre aim pra the best ones, né? E faz um pedacinho de Meryl Streep. Agora Meryl Streep já fica mais difícil. Tenta. A Meryl Streep. Pega 20 times. Faz novo. Tem que começar a chorar, não, cara. Mas tem que começar. Porque ela chora bem, né? Pra caramba. Chorar agora vai destruir minha maquiagem e o Duda vai me despedir. É, cara. Eu já peço pra ela, fala assim, vai lá pegar 20 saias pra brincar pra mim. Go get there right now. Honey, don't you see what you're doing? You don't understand anything. Não tá mal. Não tá mal. Eu acho que a menina tem chance. A Gisele é mais fácil. Até ele conquistar, né, Glória? Uma força. Eu acho que deve dar uma chance. Eu vou pensar.